Uma coisa que eu quero mostrar para vocês de interessante é o quê? Vou dar até o exemplo com essa suspensão traseira de uma moto importada. Vocês veem, ó, tem nitrogênio, tem sistema de clique, retorno embaixo, compressão em cima. E aí o que é que muita gente confunde, principalmente o pessoal que saiu do nacional e vai para importado. Essa moto aqui, você não vai precisar botar o pezinho dela alongado, por exemplo. Você não vai achar nem para importar isso daí. Mas o que acontece? Acontece muito desse batente aqui, ó, desse batente aqui estragar. Assim como aqui na Nacional também tem esse batente. E ele pode acontecer de estragar com o tempo, espedaçar e você tem que trocar, certo? Na Nacional, assim como o pezinho aqui que a gente vai trocar agora, esse batente é só você fazer o mesmo processo, tirar essa porca aqui, arrancar o batente e colocar um novo. Muita gente faz isso na Nacional e vai querer fazer a mesma coisa com a importada. E a importada você não pode fazer isso de jeito nenhum, tá? Isso é muito perigoso, inclusive. Por quê? A importada, ela tem os cliques aqui embaixo. Para você trocar esse batente, você tem que desmontar ela toda. Se você tentar só tirar a base dela, só tirar esse pezinho aqui, você corre um risco grande. Por quê? Porque aqui tem 150 a 200 PSI de nitrogênio. E para esses cliques terem função, dentro dessa haste, a haste é vazada. Ou seja, ela tem uma agulha que quando você dá o clique, a agulha sobe mais para fechar a passagem de óleo ou baixa mais para abrir a passagem de óleo. Se você tira esse pezinho, a agulha está aqui dentro, com 150 PSI de nitrogênio, pronta para explodir para cima. E eu já soube de gente que aconteceu num galpão igual esse que eu estou aqui, que chegou a furar até o teto do galpão. Imagina se você está com o rosto na frente olhando, na hora que você tira esse pezinho, essa agulha voa para a sua cara. Então, suspensão importada, você jamais tira o pezinho sem desmontar a suspensão toda. A Nacional, como não tem sistema de clique, a haste é maciça. Ela não tem furo, não tem agulha, não tem nada. Por isso que a gente pode tirar a parte de baixo e trocar as peças que estão na parte de baixo da suspensão.